vocês que estão buscando melhorar alguma coisa na autoestima. Qualidade de vida, sempre pensando naquela cirurgia, vocês que querem impressionar primeiro a vocês mesmos, né? Mas querem impressionar lá o parceiro, querem impressionar o círculo de amigos, né? Chegar ali com aquela roupa na praia, com aquele biquíni na praia. Olha só, gente, vocês estão num canal focado em cirurgia plástica, então aqui meu objetivo é sempre ajudar você a entender mais esse universo. Hoje eu vou falar de um tema, eu tenho certeza absoluta que esse vídeo aqui vai ser um dos mais visualizados, porque olha essa dúvida, de cada 10 dúvidas que eu recebo em Instagram, ou YouTube, todas as redes sociais, 9 são essas, que é justamente quanto custa, doutor Daniel, quanto custa uma lipoaspiração? E é justamente sobre isso que nós vamos falar. Então, se você, meu querido, gostaria, está pensando em fazer a tua cirurgia, está pensando em fazer uma lipo HD, naturalmente você precisa não assistir só esse material, mas todo o material que nós temos aqui. Então, bora lá falar quanto custa uma lipoaspiração. Roda a vinheta. Fala, meu povo, olha só, quanto custa, gente, isso é uma dúvida que, sem brincadeira, eu recebo pra caramba. Quanto custa tal cirurgia? Doutor, primeira coisa, gente, imagina só, você chegando pra um arquiteto. Fala lá, ô fulano, quanto custa uma casa? Ele vai falar pra vocês, uma casa? Uma casa, quanto custa? Sei lá, pode custar desde, sei lá, 30 até... milhões. Vai depender de quem? Depender da tua necessidade, do que você quer. Cirurgia é sempre mais ou menos a mesma coisa nesse sentido, né? Obviamente, cada paciente é único, cada perspectiva é única, cada um vai precisar, digamos, de um detalhezinho, de um ajustezinho diferente. Olha, eu vou dizer para vocês, eu devo ter operado pelo menos aí mais de 2 mil pacientes na minha vida. E eu vou dizer para vocês, não me lembro de um paciente que seja exatamente igual ao outro. Salvo gêmeos idênticos, não existe, gente. E vou dizer mais ainda, às vezes você vai operar a mama, por exemplo, um lado já é diferente do outro, em quase todo mundo. Então, olha só, é basicamente impossível a gente ter uma ideia, vaga mesmo que seja, sobre um caso hipotético e que isso possa representar algo na sua realidade. Agora tá, eu entendo, doutor, uma média. Também, para a gente ter uma média, depende exatamente daquilo que vocês estão buscando. Esse é um dos principais elementos, uma das principais coisas que me fizeram colocar bastante informação objetiva e clara nas redes, é para que vocês entendam mais os detalhes e que vocês possam, digamos, identificar exatamente o que pode ser um pouco mais caro, o que pode não ser um pouco mais caro, por que às vezes um cirurgião pode cobrar mais, outro cobrar menos, e vocês só vão conseguir entender isso com informação. Então, mais importante do que quanto é o como, é o que, o porquê. Isso tudo vai trazer muita, digamos, clareza para que vocês consigam entender o quanto, né? O quanto custa. Mas olha só, pode variar desde, vamos supor aqui, tempo de formação do cirurgião, óbvio, isso interfere. O cirurgião que já tem, digamos, anos de estrada naquela cirurgia ou tem uma expertise muito grande, o cirurgião construiu uma autoridade muito grande naquela cirurgia, naturalmente ele entrega mais para você. Ele não vai ter tanto problema quanto outros cirurgiões que estão iniciando nessa jornada vão ter ainda, obviamente por experiência, né? E isso é valor agregado para vocês, isso é vantagem para vocês. Olha só, um cirurgião experiente naturalmente vai, digamos, ter o caminho das pedras já trilhado, tá? É óbvio, cada situação ela vai ser diferente, mas o que eu estou querendo dizer é que, obviamente, alguns cirurgiões mais experientes podem cobrar um pouco mais, outros um pouco menos, mas, naturalmente, isso não é só a única variável, né? Tem aquele cirurgião que investe muito em conhecimento,
que traz muita tecnologia de ponta, que utiliza uma equipe grande para atender e cuidar dos pacientes, que evita atender um volume muito grande de pacientes para que consiga dar mais atenção para cada paciente. Obviamente os valores vão ser diferentes. Então não adianta, gente, vocês nunca vão conseguir comparar uma coisa com a outra. O X da questão é vocês saberem exatamente o que vocês querem, né? Esse é o mais importante. Por que que eu digo isso? Gente, porque existe a cirurgia de 10, existe a cirurgia de 20, existe a de 30, existe a de 50, existe a de 60, existe a de 100, né? Existe uma cirurgia que possa ser mais cara do que as outras, normal. O que vocês não podem é imaginar que a cirurgia de 10 é igual a cirurgia de 100, porque não é, né? Se uma cirurgia custa 100, tem um motivo, mesmo que você não saiba. E sabe onde é que é, digamos, o pulo do gato para entender isso? O problema é que normalmente você tira o custo daquilo que o paciente não vê. Então você tira de segurança, você tira de cuidado pós-operatório, você tira de estrutura no intraoperatório, você tira de tecnologias, e aí você vai diminuindo a qualidade da entrega para o paciente, que ele só vai descobrir depois da cirurgia, certo? Então, óbvio, gente, é um grande erro vocês terem o preço como, digamos, o norteador da decisão de vocês, por mais que eu entenda que isso é algo que, para vocês, interfere, tá? Mas só pensa nisso, qual cirurgia que você está buscando. Você está buscando cirurgia de 10, é de 20, é de 30? Sugestão, conversa com os dois, três cirurgiões, e aí você vai ter uma ideia, né, um panorama geral, desde que você já tenha muita informação sobre aquilo que você está buscando. E aqui é o lugar para você ter essas informações. Então, cirurgias de contorno corporal, lipoaspirações, abdominoplastias, né, e cirurgias da mama, aqui você vai ter muita, muita informação a ponto de vocês conseguirem diferenciar, né, o que é uma coisa, o que é outra, por que uma coisa pode custar um pouco mais caro, por que outra pode não custar tão caro. Gente, por exemplo, eu tenho equipamentos, né, eu tenho uma torre de equipamento que vai ali, se você somar tudo que tem, vai para mais de 2 milhões de reais. Né? É um investimento alto. E por que a gente investe tanto assim só numa torre de equipamentos? Porque, obviamente, isso entrega mais para o meu paciente em vantagem e benefício, seja uma recuperação melhor, seja um resultado melhor, seja uma qualidade melhor, seja mais segurança. Tem cirurgião que vai optar por oferecer uma cirurgia mais barata? É isso que você está buscando? Ok, mas é importante você saber. Vocês entenderam exatamente quais são os fundamentos e os conceitos, o que norteia um cirurgião a cobrar um valor X e outro cobrar valor Y? Então isso que é importante que vocês entendam. É óbvio, se vocês estiverem buscando procedimentos de consultório, procedimentos muito simples, vão, de certa maneira, mesmo custando menos, vão entregar menos para vocês também em termos de segurança, resultado, obviamente qualidade, uma experiência, conforto. Como eu disse para vocês, gente, vocês só vão conseguir diferenciar uma coisa da outra com informação, tá? Então, não tem como, vocês só não podem cometer o erro de comparar uma coisa de 10 com uma coisa de 100, porque vão ser completamente diferentes, né? Uma pessoa que compra uma Ferrari, ela está pensando em outros benefícios. Uma pessoa que compra um Uno está só pensando de um ponto A para um ponto B no menor custo possível, certo? Então, é isso que vocês precisam entender, que de certa forma as cirurgias vão oferecer coisas sim diferentes em segurança, em qualidade do resultado, em recuperação, uma série de coisas, e naturalmente o valor vai estar aí no meio desta brincadeira. Certo, meus queridos? É fundamental que vocês entendam isso para que quando cheguem no universo da cirurgia plástica consigam diferenciar uma coisa da outra, tá? Normalmente, se você ficar muito focada nessa situação do preço, do quanto custa, né, valorizando muito isso, a chance de você fazer uma decisão ruim é gigantesca. E aqui eu vou dizer uma coisa para você, espero que não choque, mas que eu acho que serve para muito para reflexão. Pensa comigo, gente. Vamos supor aqui uma diferença de 10 mil reais de uma cirurgia para outra, que talvez aí para você possa ser uma diferença grande entre um orçamento A e um orçamento B. Entre uma cirurgia A e uma cirurgia B.
Mas vamos supor que você entenda, pô, ó, cirurgia B é uma cirurgia, poxa, eu entendi, o doutor usa aquilo, aquilo outro, tem mais qualidade aqui ou acolá, uma recuperação melhor, ou usa tecnologia, enfim, né, mais equipe para poder te atender. O que eu quero que você pense é o seguinte, gente, daqui mais ou menos uns 10 anos, 15 anos, 20 anos, o que você vai ficar na cabeça? Desses 10 mil, ou na experiência que você teve, na equipe que te atendeu, no resultado que você teve, naquilo que você viveu, se é isso que vai, digamos, ficar para você. Porque olha só, se for o valor financeiro, talvez você não deva fazer a cirurgia. Talvez você deva se planejar melhor, talvez você deva, né, priorizar aquilo que de fato importa mais para você. Né? Porque o que eu quero dizer é o seguinte, gente. Existem economias que vão levar vocês, sem que vocês saibam, para situações de muito risco. Tá? Então é mais essa reflexão, é importante que vocês tenham isso em mente, para que quando vocês forem buscar para uma cirurgia, consigam decidir da forma mais, digamos, cuidadosa possível, e essa é a minha preocupação. Então, se você conhece alguém que está buscando saber valores de cirurgia plástica, precisa assistir esse vídeo, manda, compartilhe. Aguardo vocês no próximo vídeo. Escreva aqui embaixo quanto custou a sua cirurgia. Abraço, meus queridos. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau, tchau.